Começam pra cima. Olá, queridos. Está no ar mais um programa Cabeça para Cima. Que bom poder estar aí juntinho com você, falando sobre temas importantes, né? Temas que fazem diferença no nosso dia a dia. Essa é a nossa missão. Provocar você, refletir sobre questões que você mesmo pede que a gente fale aqui sobre elas. E muitíssimo obrigada pela sua companhia nas nossas redes sociais, compartilhando aí o nosso Facebook e curtindo as mensagens que a gente deixa lá. Isso aí, continua curtindo, continua compartilhando. Vamos aí, convidar os amigos para poderem participar nas nossas redes sociais também. Assim é uma forma da gente divulgar o nosso canal também aqui da Boas Novas em todo o Brasil. E também pela internet, porque você sabe, né? Você nos vê pela televisão, você nos vê pela internet e por isso a gente pode estar com você em qualquer lugar, onde você estiver. Muitíssimo obrigada pela sua companhia e obrigada também, meu registro necessário, obrigatório aqui, todos os dias e logo no início do programa. Meu agradecimento a você, querido semeador de boas novas, que tem nos acompanhado, que tem orado por nós, que tem contribuído para que nós possamos estar no ar 24 horas por dia, abençoando vidas, transmitindo Jesus. Você faz toda a diferença e a nossa oração é que o Senhor continue mantendo a sua boa mão sobre a tua vida, sobre a vida da tua família e que Ele possa olhar para você e atender os desejos do teu coração. Lembrando que quando Ele não atende, mesmo quando Ele não atende, Ele está fazendo o melhor, tá bom? Ele sempre faz o melhor para nós. Mais uma vez, obrigada a cada um de vocês que está participando conosco aqui do Cabeça para Cima. Tema de hoje, um tema assim interessantíssimo e que talvez seja até um pouco de novidade para você, porque muito tem se falado sobre a questão do pré-natal, né? E é isso mesmo, um assunto importante. Toda mulher grávida precisa fazer pré-natal. Mas tem um aspecto da saúde que muitas vezes a gente não cuida tanto nessa fase da vida, que é a saúde bucal. E saúde bucal, ela precisa ter atenção em todas as fases da nossa vida, absolutamente todas. No Cabeça para Cima de hoje, a gente vai conversar com você sobre pré-natal odontológico. Veja o nosso informativo e participa com a gente. O início da gravidez é um momento propício para procurar um profissional de odontologia para fazer exames bucais. É o chamado pré-natal odontológico, em que o dentista observa o estado de saúde bucal da gestante para evitar o agravamento de problemas já instalados e para a prevenção de outras doenças da boca. O conjunto de mudanças na salivação e dos hábitos alimentares e de higiene formam um cenário perfeito para a cárie. Essa doença também é considerada um fator de risco ao desenvolvimento da criança. Isso porque a cárie pode trazer consigo a dor, que aumenta a produção de hormônios relacionados ao estresse, como a adrenalina e o cortisol, e podem ser prejudiciais ao feto. Existe também o risco de contaminação da criança após o seu nascimento pelas bactérias da cárie presentes na boca da mãe. Pesquisadores acompanharam 16 dias de mães com seus filhos por um período de 20 meses. Foi relatado na pesquisa que as mães foram as principais fontes de infecção de cárie para os seus filhos, com uma taxa de ocorrência de transmissão de 81,3%. Gente, olha só, vocês viram quanta informação aí interessante? Juro para vocês, eu muito recentemente ouvi falar sobre pré-natal odontológico, só muito recentemente. Nunca tinha sequer me dado conta da importância desse tema durante, da questão da saúde bucal durante a gestação. E conhecendo o assunto, eu quis conversar com você, quis trazer para você a importância e a necessidade da gente focar a saúde bucal durante a gestação. Pré-natal odontológico é o nosso tema. Para falar sobre ele, tenho o prazer de receber aqui no estúdio Cristina Gottlieb. Cristina é dentista com excelência em estética do sorriso, periodontia, implantes dentários e regeneração óssea guiada. Ela também é pós-graduada pela Universidade de Harvard. Voltando aqui com a gente, falei para você, vem uma vez, vai voltar muitas vezes. Obrigadíssima. Obrigada por você ter me chamado novamente, espero
poder esclarecer algumas coisas aqui. Isso aí, com certeza vai esclarecer. Um prazer enorme ter você aqui, viu, Cristina? Também conosco, Marcela Capucci. Marcela é cirurgiã dentista, especialista em ortodontia. Obrigadíssima por estar aqui com a gente também. Obrigada pelo convite. Isso aí. E completa o nosso time a Juliana Varão. Juliana é cirurgiã dentista, gestora de check-up preventivo digital odontológico. Obrigadíssima. Eu te agradeço o convite, Celeste. Obrigada. Isso aí. Gente, é incrível. Esse assunto, eu, assim, tomei conhecimento dele num WhatsApp de família, né? A gente estava num grupo de família, tem uma sobrinha que está grávida de gêmeos. Parabéns, viu, Ju? E fazendo tratamento e todo acompanhamento dentário com outra sobrinha, que é dentista, né? Doutora Lidiane Fernandes, né? E, de repente, está lá e ela mandou a notinha dizendo assim: hoje a Ju esteve aqui no consultório para fazer o pré-natal odontológico. Numa etapa do pré-natal odontológico. Hã? Pré-natal odontológico? Nunca ouvi falar desse negócio. O que, que é isso? Né? Que é isso? E aí comecei a ler sobre a questão, né? Ela, claro, me falou um monte de coisa. E eu disse: gente, eu tenho que fazer um cabeça para cima sobre esse negócio. Confesso que já foi assim, eu tenho que fazer um cabeça para cima sobre esse negócio. Vou chamar a Cristina. Vou chamar a Cristina aqui para conversar com a gente, porque é um negócio fantástico, né? É, a gente fala muito em pré-natal, mas essa ênfase de saúde bucal no pré-natal não é uma coisa tão comum, ou é? Infelizmente, não. É. Né? Não só na gestação, mas também em todas as etapas da vida. A saúde bucal, ela infelizmente não tem a ênfase que ela deveria ter na nossa saúde geral. Uhum. Uhum. E o foco disso, no caso, é sempre o bem-estar do bebê, que é um novo indivíduo que está sendo colocado dentro de uma sociedade que, quanto mais saudável, mais próspera, vamos dizer assim, essa sociedade se torna. Uhum. Porque são indivíduos que vêm para somar dentro de um contexto social. Então, sempre pensando nesse aspecto de evitar qualquer tipo de doença, através de uma manutenção de saúde. Uhum. Uhum. Principalmente informação também. A informação é a parte mais importante. Quando a população se der conta de que isso é extremamente importante, vai passar a ser comum. Pois é, e foi exatamente esse ponto assim que me veio, né? Eu digo, gente, é um olhar que eu preciso compartilhar. Eu preciso, né? E eu tenho um veículo assim que a gente pode falar para tantas pessoas, né? Pode chamar a atenção. Concordo que nem é um forte do brasileiro, né? Nem da nossa saúde pública, o cuidado com a saúde bucal, né? Que faz uma diferença enorme, com certeza, na vida da gente. E ainda trazer para esse aspecto quanta diferença ele faz para a saúde do bebê. A gente fala na importância da alimentação, né? Do exercício físico, disso, daquilo, mas e a boca? Não falando só do dente, não, né? A gente está falando da boca. Então, na Suécia, por exemplo, é uma praxe que você, para ser um cidadão com benefícios de cidadania, você compareça trimestralmente a um dentista. Isso é um país que a gente considera, em termos de saúde, um país desenvolvido. Uhum. E, incrivelmente, Celeste, os países que fazem isso têm menores gastos do ponto de vista de saúde, tá? Com a população, porque prevenir é muito mais em conta do que tratar. Uhum. Então, uhum, é contraditório, né, quando a gente vê que as pessoas esperam a doença acontecer para procurar tratamento. E dentro de um país que está nessa reformulação política e econômica complicada, esse seria o momento ideal para se adotar uma divulgação disso. Verdade. Cristina, hoje eu estou assim a fim de dar crédito para todo mundo, né? Não, porque é justo, né? Mas uma primeira pessoa assim que me chamou a atenção para esse aspecto da medicina preventiva, mas de uma forma diferente, né? Doutor Rômulo. Rômulo Ostman. Ele, uhum, a gente estava conversando aqui no Cabeça e ele falou sobre essa questão de que, inclusive, os médicos, eles não são formados para cuidar da saúde,
são formados para cuidar das doenças. Concordo. Né? E aí a gente começa a prestar atenção num negócio desse e você começa a ver, de fato, o nosso sistema de saúde não está nem aí para prevenir, só está aí para remediar. Né? Plano de saúde. Vai olhar plano de saúde. Na verdade, eles limitam, limitam, limitam. Quando o médico começa a fazer qualquer coisa para cuidar da saúde, né? Exames muito preventivos, não sei o quê, eles começam a cortar, porque eles só querem a doença. Né? Então, quando a gente fala sobre temas como esse, eu acho que essa é a oportunidade da gente dar uma virada, da gente começar a cuidar da saúde, com certeza, né? É muito mais barato cuidar da saúde do que cuidar da doença. E eu vou seguir a linha aqui de um amigo meu, que infelizmente eu não vou dar crédito porque ele é um professor, mas depois a gente pode colocar na informação do programa. É, ele tem uma tese sensacional, ele está no Instagram, inclusive, que que você, criando uma filosofia preventiva, você se torna até mais lucrativo. Com certeza. Você ganha mais, o teu salário aumenta. Verdade. Se você for um médico ou um dentista que faça limpezas, por exemplo, que faça prevenção, por exemplo. Com certeza. Porque o tratamento da doença, ele é caro não só para o paciente, para quem faz também. Os equipamentos que a gente tem que utilizar, a indumentária, a matéria-prima que se utiliza, um gasto muito maior, associado a todo um desgaste emocional do paciente, por dor, por infecção, por sofrimento. E no caso, como a gente está falando aqui de bebês, a gente pode levar um bebê, inclusive, a malformações cardíacas, encefálicas. Vou trazer à tona aqui uma questão importante, né, que é o da chikungunya, com a microcefalia, que até hoje a gente não tem exatamente a certeza de que isso causa microcefalia, mas olha aí uma situação que pode exemplificar muito bem, uma situação de má formação do feto por uma infecção da mãe, no caso. Perfeito. Então, vamos focar essa questão aí da saúde bucal. Qual é, né, essa questão, né? Qual é o impacto, a importância de, nessa fase, a gente já sabe que toda fase da vida é importante, com certeza, mas que no pré-natal da mulher, né, ela inclua essa questão do pré-natal odontológico. Isso é extremamente importante, até antes. Interessante, quando a mulher está se programando para engravidar, ela já começar a fazer esse check-up. Mulheres em período fértil, né? Em idade fértil, seria interessante. Mas tem aquelas que não querem engravidar no momento. Mas pelo menos, lógico, que não... Dentro não, do planejamento não, de gravidez, né? Quero engravidar, vamos começar a olhar. Já começa pelo check-up odontológico, porque se houver algum problema que seja necessário tratar a longo prazo, que isso seja feito antes mesmo dela engravidar. Porque isso não só, obviamente, para a saúde da mulher, mas para a própria gestação. É um momento de muitos hormônios, um momento de muitas mudanças, e ela vai ter essa necessidade para poder dar um bom desenvolvimento ao seu bebê. E nos três primeiros meses de gestação, a gente tem que ter uma cautela maior em tratamento. Então, chega uma gestante com uma situação de dor, nos três primeiros meses a gente pode até fazer tratamento, mas seria muito bom que ela ou não tivesse, ou que fosse algo que a gente pudesse tratar posteriormente, até para tirar uma radiografia, alguma coisa com mais segurança. O problema também é a questão da emergência, né? Numa situação de emergência, por exemplo, está no primeiro trimestre, não tem jeito, ela vai ter que tratar, fazer. Porque o problema pior é afetar o feto. Porque a prevenção, ela é muito relativa. Você tem a prevenção de uma doença ou você tem a prevenção dessa doença se agravar. Então, dentro de uma escala do 0 ao 10, ainda vale você dar uma parada no 6 para que não venha chegar no 9, por Sim. exemplo. Durante a gestação, né, durante a gravidez, estou grávida, né, até o final da gravidez, como que é essa questão do pré-natal odontológico, né? Como é que ele acontece? E nesse período, a mulher pode fazer qualquer tratamento dentário? Vocês já sinalizaram aí que tem que ter algum tipo de cuidado, né? Raio-x, anestesia, sei lá. Como que acontece esse pré-natal, né? No conceito da odontologia. Eu já preciso do meu primeiro intervalo, o tempo aqui passa muito rápido. Eu vou para o intervalo e a gente volta nisso. O que é efetivamente pré-natal odontológico?
Tá bom? Vamos lá. Cabeça pra cima, pra cima. Isso aí, pré-natal odontológico é o nosso tema. Né? Se você está chegando agora no nosso programa, eu juro para você, nunca tinha ouvido falar. Muito recentemente foi que fui ter contato com essa questão de se fazer pré-natal odontológico. E aí eu quis compartilhar com todos vocês. Você já tinha ouvido falar nisso? Você fez pré-natal odontológico na sua gestação? Conheço o assunto. E daqui para frente eu garanto para você, nunca mais você vai deixar de fazer ou orientar suas filhas, suas netas, suas amigas a fazerem esse tipo de tratamento, não é mesmo? É para isso que a gente está aqui. O que é e como acontece esse pré-natal odontológico? Quando é que ele começa? O ideal seria começar antes de iniciar a gestação, né? Não só com o tratamento que o paciente esteja precisando fazer, mas também com instrução, higienização, uhum. né? Uhum. Como o paciente deve manter durante a gestação. Uhum. A gestação, ela não traz, na verdade, nenhuma doença da gestação. São doenças bucais que a gente já apresenta, a gente já pode ter antes, né, de engravidar, mas que com a gestação elas podem, a paciente fica mais suscetível, uhum. né? Por diversos fatores, hormonais, mas também de mudança de hábito, principalmente alimentar, né? Dá mais vontade de comer carboidrato, dá mais vontade de comer açúcar, e a higienização, ela vem muito importante nessa etapa, uhum. porque existe uma vascularização maior da gengiva nessa fase, e aí, com muito mais facilidade a paciente, ela pode apresentar, por exemplo, gengivite, uhum. né? Que é uma inflamação que ela acaba liberando o que a gente, né, as prostaglandinas que induzem a contração uterina. Então, isso pode provocar um parto prematuro. Uau! Que loucura! Além da Sim. porta das bactérias, né? Já abre aí uma porta imensa para diversas bactérias que vão para o corpo inteiro. A boca está conectada ao corpo inteiro. Esse coquetel hormonal que se apresenta no primeiro trimestre da gravidez, ele cria uma hiperemia maior em todos os tecidos e na boca não... Traduz hiperemia. Hiperemia é um afluxo sanguíneo, porque o corpo ele se volta para realmente para dar condições ideais de vida para o bebê. Uhum. E na boca, isso se manifesta sobre uma forma de maior sensibilidade, por exemplo, da gengiva, a se sangrar, a se irritar com fatores que antes demoravam um pouquinho mais, as bactérias, a placa bacteriana, né? Que é a junção dos restos alimentares com bactérias residentes da boca. Uhum. Então, aquilo que antes fazia algum problema, agora faz um problemão. Muitas vezes a gengiva começa a inchar, a pessoa percebe que a gengiva está inchada. Então, esse pré-natal é muito importante para identificar, interceptar e neutralizar esses problemas de forma precoce, como bem disse a minha colega, porque o aumento de uma substância química chamada prostaglandina pode gerar contrações uterinas e até mesmo uma perda do bebê ou um parto precoce, um neonascido. Nunca imaginei, juro, nunca imaginei. Essas bactérias, elas vão percorrendo e pode, inclusive a gente está tendo um caso aí, né, sério de abscesso cerebral na mídia. E imagina isso acontecendo durante uma gestação. E era um dente que havia tido seus devidos cuidados, mas ela provavelmente não fez esse acompanhamento e acabou indo para o cérebro. Então, essa é só uma noção do poder que essa ausência de cuidado pode acarretar. Sem dúvida. Isso pode ir para o feto, pode inclusive causar o aborto, como ela mesma falou. Até malformação mesmo, né? Malformações. Pois é. Então, vocês já falaram dessa... Prostaglandina. Prostaglandina, né? Prostaglandina, né? Quer dizer, ela aumentada pode até provocar um aborto, né? Que outras questões, por exemplo, né, da boca, de cárie, etc., acho que no informativo falou alguma coisa, podem afetar diretamente o bebê? Porque, como você disse, claro, a gente está cuidando dessa máquina, né, está cuidando da mamãe, mas o grande objetivo durante a gestação não tem jeito, a gente cuida da mulher, mas tudo que a gente faz por causa do bebê, né, dali da saúde do bebê, é um tempo da gente garantir que ele vá se desenvolvendo adequadamente e possa nascer pleno, com saúde
e se desenvolver. O bebê, na verdade, ele não nasce com bactéria de cárie na boca, né? Quem coloca essa bactéria da cárie na boca do neném somos nós. E na maioria das vezes a mãe, né? Que é quem está cuidando do bebê. É muito difícil ter esse controle de onde... Simples ato de assoprar uma papinha, você joga muitas bactérias que nós já temos defesa, mas o bebê não tem. E aí aquela bactéria com muita facilidade coloniza a boca do neném. E muito provavelmente vai ser uma criança que vai sofrer com doença cárie, né? Por causa disso. Então, a mãe estar sendo cuidada, a mãe não ter nenhuma doença bucal, é muito importante para não afetar a saúde da criança. Sem dúvida, sem dúvida. E aí, nesse caso, a mãe, principalmente, claro, mas o pai também. Sim. É muito comum, e eu não sei se ainda está muito na moda, mas eu acredito que sim, beijar o bebê na boca, essas coisas. A mãozinha. A mãozinha, né? E isso realmente, do ponto de vista bacteriológico, né, é muito complicado. O bebê, ele não tem essas defesas que nós adquirimos, né? Então começam as aftas, né, as estomatites da infância. Além disso, o bebê tem a fase oral, ele leva tudo na boca, então tem todo um processo aí de construção da defesa imunológica, né? Perfeito. Bom, eu já entendi, claro, se a gente, no planejamento de gravidez, a gente já deve dizer, bom, eu quero engravidar, então uma das coisas que eu tenho que fazer é cuidar aqui da saúde da minha boca, já deixar tudo bonitinho para não ter problema durante a gestação. Mas se eu não fiz isso numa fase anterior de planejamento, durante a gestação é um tempo de fazer. Que tipo de tratamento uma gestante pode fazer? O ideal é o check-up preventivo mesmo, que é um exame de investigação, para você ver exatamente se você tem tipos de gengivite local, microfraturas, fissuras, infiltrações de restaurações antigas, qualquer coisa que possa servir de porta de entrada para aquele momento, que vai ser um momento mais sensível, hormonalmente falando, inclusive, para ela já se preparar. Porque dá tempo, mas nunca é tarde. Não fez antes, não tem problema. Esse check-up preventivo, ele é uma investigação. Existe uma câmera muito interessante, que ela tem um aumento de 60 vezes. Então, ela enxerga até o que a gente não conseguiria enxergar. Né? Mesmo que a gente use aquela lupa de aumento, a gente não conseguiria enxergar. Então, esse exame é muito importante, porque já deixa ali registrado, inclusive com laudo, qualquer tipo de fenômeno, por menor que ele seja, na boca da paciente. E nisso a gente consegue fazer acompanhamento. Fazer o tratamento ou não, independentemente do momento que ela faça esse check-up, seja no primeiro trimestre, segundo, terceiro, é importante que esse acompanhamento seja feito. Ela pode sim fazer o tratamento em qualquer etapa, desde de uma forma segura, né? O raio-x tem que ser feito com todo aquele colete de chumbo, aquela proteção. É claro que a gente também faz o que é necessário realmente, por conta de anestesias e de prováveis inclusões de medicamentos. Então, tudo é feito com muita cautela, mas antes tarde do que nunca. E esse exame é bacana porque ele acompanha essa evolução. Então, se no decorrer da gravidez houver algum outro problema, ele capta também. E a gente está, inclusive, numa campanha muito importante, que é uma campanha de conscientização das gestantes, de que elas precisam fazer esse exame para que seus bebês sejam muito mais sadios, nasçam com muito mais tranquilidade, porque isso também as próprias prostaglandinas causam estresse já no bebê. E juntando com a falta, infelizmente, de informação que a gente tem no nosso país, né, a gente já deixa esse bebê num mundo meio caótico. Então, quanto mais saúde, quanto mais informação essa família tiver, muito melhor. É isso que a gente está fazendo hoje aqui. Por isso que a gente está falando aqui no Cabeça para Cima, que é um programa de informação contínua, né? Para criar consciência, efetivamente, e a gente se coloca à disposição mesmo para poder participar de campanhas. A gente adora participar de campanhas desse tipo, que possam levar informação, divulgar e trazer saúde para a população como um todo. Eu queria entender um pouquinho mais, né? A gente está falando, se uma gestante, ela vai fazer tratamentos odontológicos e
A anestesia durante esse período, ela pode trazer alguma complicação para o bebê? Existem soluções específicas para essa fase, né? Não é qualquer anestesia. O importante é que o cirurgião dentista esteja informado da situação da paciente, da gestação, e existem soluções anestésicas que a gente pode usar com segurança em grávida, sim. Em que momento vocês indicariam... nessa questão do contexto do pré-natal odontológico, né? Se a paciente ela tiver problemas, vai ter o tratamento. É importante que ela olhe, ela procure alguém que leve em conta o seu estado de gravidez. Isso normalmente, quando a gente foca pré-natal odontológico, é tipo uma consulta, é uma série de consultas, é um acompanhamento. Como é que acontece que flui o pré-natal odontológico? Como a colega falou muito bem, né? É um acompanhamento. Acompanhamento. Hoje a gente, há uma década atrás, o dentista era bom fazer limpezas 2 vezes por ano. Hoje a gente já sabe que devido à nossa alimentação e ao nosso corre-corre do dia a dia, é bom que seja feita uma prevenção, uma manutenção da saúde a cada 4 meses, ou seja, 3 vezes ao ano. No caso da gestante, o ideal, aí vai de uma linha para outra, mas como a minha linha é muito preventiva, eu recomendo bimestralmente. Claro que se ela tiver com a saúde em dia, se ela não estiver, ela tem que entrar num tratamento mesmo. Esse tratamento vai ter um início, um meio, um fim e depois ela entra na fase da manutenção. Mas como a gravidez são de 8 a 9 meses, então provavelmente nessa fase a gente vai ver bastante a gestante na clínica. Porque o próprio estado de gravidez, né, as mudanças que acontecem ao longo da gravidez, elas podem interferir de uma forma significativa. Sim. Na saúde da boca. E são constantes, né, essas mudanças. E afetam mesmo. A própria diabetes gestacional, existem relatos já, diversos estudos que relacionam a doença periodontal com a pré-eclâmpsia. Então, toda essa questão tem que ser acompanhada mesmo. Então, sim, o ideal é que ela vá de 2 em 2 meses. Se estiver fazendo tratamento, provavelmente, dependendo da necessidade, ela vai praticamente a gestação inteira, mas é tudo pensando não só na saúde da mulher, mas principalmente na saúde do bebê. E esse bebê, se a mamãe ela tiver esses cuidados durante a gestação, quais são os reflexos para ele em termos de saúde geral e até mesmo em termos de saúde dental, saúde da boca? Tem algum tipo de relação? Com certeza. Existe a barreira placentária do bebê, que é por onde o bebê se alimenta dos nutrientes que provém da mãe, né? Então, quanto mais toxinas a mãe ingere, ou quanto maior a quantidade de bactérias estão no sangue da mãe, maior a possibilidade dessa criança se contaminar. Como a gente já falou, sem filtro, né? A criança não tem barreiras de defesa. Ela vai se contaminar, podendo afetar todo o sistema cardiovascular da criança, inicialmente. A placenta ela é um órgão incrível, porque ela já tem algumas defesinhas, assim, mas, sem dúvida nenhuma, essas doenças que vêm através dessas bactérias muito tóxicas, elas vencem isso, né? Pode gerar má formação, pode gerar um problema cardíaco, pode gerar uma microcefalia, ou seja, um cérebro menor. Pode gerar a perda precoce, a interrupção precoce dessa gravidez, a necessidade de uma retirada de urgência, gerando um período de UTI neonatal, que é um período delicadíssimo, que cada dia é uma vitória se a criança viver. E tudo isso, olha só esse transtorno que os pais enfrentam podendo tratar e fazer o pré-natal. Sem dúvida, sem dúvida. É muito incrível, né? Porque a gente quando a gente começa a falar sobre a questão da saúde bucal, a gente pode perceber a importância que isso tem na nossa
vida como um todo, né? É, muitas vezes a gente pensa só no sorriso, mas o sorriso é talvez a menor coisa, né? É, nesse processo todo, né? Mas você tem o sorriso, você tem a mastigação, você tem a fala, você tem a alimentação, né? Como que tua boca vai funcionar. E a gente fica impressionado como, por que que nós não conseguimos ter uma atenção maior para a saúde da boca. Eu já preciso ir para o meu intervalo de novo. É, eu vou para o intervalo e eu queria voltar e entender um pouquinho com vocês essa questão. O que que a gente pode fazer para dar uma virada nesse olhar da população, né? Para que nós, eu vou chamar, dizer nós brasileiros, porque eu acho que isso ainda é uma coisa muito pesada no nosso país mesmo, né? Uhum. Nós pudéssemos mudar essa questão e ter mais atenção para nossa boca, para a saúde da nossa boca, tá bom? Vamos lá, a gente volta já. Cabeça pra cima. Você que está nos acompanhando, tem cuidado da sua saúde bucal? Impressionante, né? É, grande maioria dos brasileiros perdem os dentes muito cedo, né? Hoje em dia até já se tem uma consciência maior dos dentistas mesmo no tratamento e não na extração de dentes, né? Anteriormente, antigamente, era muito mais comum, arranca o dente, né? É, hoje em dia isso já já se tem um outro olhar. Todas vocês, por que que vocês escolheram ser dentista, hein? Fala aí. Boa pergunta, hein? Ah, eu sempre quis ser dentista. Eu já tive minhas fases de querer ser cientista, né, e tudo mais, mas realmente a odontologia é uma profissão de cura e uma profissão de fazer um sorriso bonito acontecer. Essa mágica, vamos chamar assim, né, que envolve milhões de técnicas, ela é fantástica, mas aí vai de cada pessoa, né? Eu acho muito legal você ser uma pessoa que trata da saúde das outras. Então isso já é uma realização pessoal. Mas você já escolheu aí por um caminho onde as pessoas olham menos, né? E às vezes cuidam menos, né? Pois é. No meu caso é familiar. Eu sou a quinta ou sexta geração de dentista na família. E nunca me vi fazendo outra coisa. Eu sempre gostei de cuidar de alguém. E vi na odontologia uma maneira de fazer isso, as pessoas podendo sorrir, né? Ser feliz e poder sorrir. Chega um paciente no consultório que tem vergonha de sorrir, porque os dentes estão com algum problema e não tem essa coragem de mostrar o sorriso. E a transformação que você causa na vida da pessoa. Na vida da pessoa. Essa palavra, né? É muito legal. Quando você faz um trabalho dessa ordem, quando ela pode sorrir, quando ela ganha essa autoconfiança, é algo extraordinário. Sem sombra de dúvida. É literalmente transformador. Muito bom. E tudo começa pela boca, né? Não é clichê. Então, a saúde começa pela boca, a vida começa pela boca, tudo começa pela boca. Então, é uma área da saúde muito importante, que, na verdade, acho que nem os profissionais mesmo, nem todos os dentistas sabem aonde a odontologia pode chegar na vida de alguém. O tipo de influência, né? A influência é muito grande, muito forte. E por isso que a gente aí levanta muito essa questão em termos desde o momento da formação, mesmo dentro do momento da formação do bebê. Eu quero entender com vocês um pouquinho, tá bom? A gente tem que cuidar toda a questão do pré-natal, o bebê ali ainda na barriga da mamãe, cuidar da saúde bucal. Fazer esse pré-natal odontológico pode garantir, inclusive, a permanência desse bebê e como que ele, depois, a partir do momento que ele nasce, como é que a gente tem que cuidar da saúde bucal do bebê. Mas antes eu ainda queria entender com vocês como que a gente pode dar uma virada nesse olhar do brasileiro para a saúde da boca. Criar essa consciência sem clichê, que eu acho que é isso aí, da importância e da consciência de que tudo começa pela boca, de verdade. A informação é o primordial. A informação, a educação. A educação é barato.
né? Você vê hoje com a internet, na isso TV, mesmo. É barato. Massificar, é muito fácil, né? Com certeza. As mídias digitais hoje, o Facebook, a acessibilidade de uma pessoa agora para um smartphone, por exemplo, e campanhas, né? Campanhas criativas, que o brasileiro, ele é muito criativo. Eu acho o brasileiro uma das pessoas residentes desse planeta mais criativas. Uhum. Então, a gente tem faca, queijo na mão. Eu acho que o dentista ainda está muito relacionado ao medo. As pessoas têm muito medo de dentista. Eu acho que talvez a odontologia não seja tão acessível, inclusive as pessoas não procurem tanto, porque ainda as pessoas têm medo do dentista. Por isso que é importante a gente quebrar essa barreira e partir justamente para a informação massificada, a inversão de prioridades. Isso. Né? As pessoas, infelizmente, não veem na boca uma prioridade, sendo que é uma das maiores prioridades, porque a saúde está ali, começa ali. Uhum. Então, não adianta estar na academia, todo sarado, todo bonitinho. Faltando leite. Não, é, nem só não faltando, é você ter... É uma questão de doença mesmo. Sim, acontecendo doença. Ali. É, que pode acometer as articulações, inclusive, dependendo do problema. Sabe. É, a pessoa não tem problemas articulares por causa de uma infecção bucal, né? Até interrompe, atletas já interromperam carreiras por conta disso. Por conta disso. Inclusive, tem uma grande abrangência no desempenho do atleta, né? Uma boca saudável, uma articulação saudável, tem total relação. Isso também é importante a gente passar. Então, assim, a odontologia, ela tem que estar presente na base de todas as famílias. Todas as famílias. Às vezes a gente não tem noção do prejuízo que pode causar para a arcada dentária, para a falha, etc., a falta de um dente, né? Com certeza. É a falta de um dente. Como que isso vai alterando, né? Alterando a tua saúde, exato, a tua performance, essa questão toda. E quando o bebê nasce? A gente vai ter que trabalhar, mas hoje a gente está aqui focado no bebê. E quando o bebê nasce, como que a gente deve cuidar para garantir que esse bebê ele já possa ir construindo uma arcada dentária saudável, uma boca saudável? Tem que começar pela amamentação. Isso. Né? A criança, ela precisa ser amamentada. O exercício que a criança faz, principalmente com a mandíbula durante a amamentação, estimula o crescimento ósseo. Né? Para aquela criança ter uma face harmônica, na parte óssea, ela precisa amamentar. Isso trabalha principalmente a respiração. Né? Uma criança que já não amamenta, a gente já pega no consultório a criança maiorzinha com alguns problemas até ósseos, né? Uhum. Que a gente precisa intervir o quanto antes, mas que talvez se tivesse feito a amamentação, tivesse insistido um pouquinho mais na amamentação, esses problemas talvez não existissem. É. E é diferente quando a gente está falando da amamentação no peito e a gente está falando de mamadeira. Sim, é diferente. Já existe uma questão o mamilo, ele se encaixa perfeitamente na boca da criança. A bochecha, inclusive, grande no bebê serve para isso, porque ela mesma já colaba, ela já faz uma sucção a vácuo. Mesmo a criança não sabendo, ela aprende ali na hora. Então, isso estimula, como ela mesma falou, todo esse crescimento, não só dos tecidos, dos musculares, dos vasos, principalmente do tecido ósseo. Então, você já vai começando a ter um crescimento da face harmônico, que vai depois permitir que caibam todos os dentes, tanto na mandíbula como na maxila. A respiração da criança já começa ali certinha quando ela é amamentada pelo peito. Por mais que se façam bicos de mamadeira anatômicos, tem até o ortodôntico, eles não são idênticos, eles não têm a mesma... Ele não é tão maleável quanto o mamilo, não é o tecido materno. Não dá para copiar. É um lápis. Que Deus fez, né? Como é que a gente vai copiar? Não dá. Então tem bastante diferença, sim. E no pré-natal odontológico, normalmente, essas orientações são passadas para a mamãe? Sim, com certeza, precisam ser. A mãe é instruída a limpar, a amamentar, limpar a boca do bebê, né, como é que ela vai fazer essa higienização de um bebê que ainda não tem dente? Então, no pré-natal odontológico, tem a fase, quando já está chegando mais perto do nascimento, né, do parto, então a gente já explica como cuidar desse bebê recém-nascido, na higienização da boca, a gente ajuda também na postura de amamentação, tem todas essas informações. Uhum. Pois é, e aí a gente vê a importância que tem, né? Esse momento, essa fase de se considerar o acompanhamento também de um dentista durante a gestação e a gente poder fazer
o pré-natal odontológico, o que mais uma mãe pode esperar durante esse momento do pré-natal odontológico? Eu acho assim, quando a pessoa se sente tratada e informada, automaticamente entra dentro da pessoa uma segurança. A segurança emocional, a segurança física. Então, essa segurança que se traduz em previsibilidade de um bom parto, de uma situação favorável, é fundamental. Porque a gestação em si, principalmente quando é a primeira vez, ela já traz uma carga de insegurança, uma carga de dúvidas e questionamentos. E esse pré-natal odontológico, por incrível que pareça, ele é tão importante ou mais, eu não vou ser ousada de falar que mais, mas muito importante tanto quanto o pré-natal obstétrico, ginecológico, médico, porque ele nivela essa segurança na boca também, uhum. Que inclui a mastigação, que inclui a alimentação. É claro que a fome aumenta, né? Não, e a gestante precisa mastigar muito bem. Ela precisa se alimentar melhor. Muito, né? Bem. Então, se os dentes, se ela está com algum problema odontológico, isso pode afetar até a alimentação dela, durante esse momento que é tão importante. A gente se torna meio que educadores, né? Nós somos verdadeiros educadores, mais até do que o profissional odontológico. Porque muitas vezes essas informações, Celeste, como você nem sabia, né? É uma coisa que chega assim, você fala, ué, mas então é assim, importantíssimo mesmo e tal. Uhum. E essa alimentação que ela falou tem que ser com qualidade, não com quantidade. Então, várias vezes ao dia, com qualidade, né? Muita vitamina, proteína, coisas que realmente vão fazer a diferença na formação do bebê. Uhum. É, porque assim, né, por exemplo, trazendo para o meu caso e para a minha surpresa aqui, né, óbvio que a gente conhece, entende a importância da saúde da boca em todas as fases da vida, mas esse foco, essa ênfase no momento da gravidez, a importância, por exemplo, já não tinha a menor ideia de que um problema da gengiva, por exemplo, durante a gravidez, pudesse até vir a provocar uma perda do bebê, né? Um aborto, alguma situação dessa ordem. Né? Então, essa questão da informação, como vocês levantaram, né? Da informação, e que a gente possa começar a considerar, né? Para, num período de gestação, incluir o pré-natal odontológico. Uma coisa é lá, estou planejando engravidar. Vou cuidar, porque eu preciso estar legal, né? Não estava cuidando, de repente vou incluir aqui um olhar para que eu possa cuidar da minha boca e deixar tudo bacaninha já para o período da gestação. Mas mesmo esse trabalho anterior, pelo que eu entendi, não faz com que a gente prescinda ou deixe de lado o acompanhamento odontológico durante o período da gestação. Não é isso? Exatamente. Isso. É extremamente importante. Perfeito. Então eu vou para o nosso último intervalo e eu volto já já para os nossos comentários finais. Tá bom? Vamos lá. Cabeça, cabeça pra cima. Isso aí. Eu vou replicar aqui uma pergunta que eu ouvi aí de vocês no intervalo, que essa informação, essa preparação, né, de dentistas para um pré-natal odontológico, ela é estimulada nas universidades? Isso se chama atenção na formação do profissional para que depois ele possa, né, dar andamento e falar sobre isso? Não como a gente gostaria, né, Mê? Não. Na verdade, na pós-graduação de odontopediatria, isso com certeza é muito mais abordado. Na universidade, a gente recebe essa informação, sim. Mas como a gente recebe todas as especialidades durante a faculdade. E aí, cada um vai se especializar na área que mais se identifica, né? Uhum. E com certeza, a odontopediatria reserva um espaço maior para essa questão. Cuidado da gestante. É uma pincelada, né, que se dá e se orienta quanto à necessidade de tratamento e orientação. Porém, conforme o caminho que cada um vai tomando, vai se especializando um pouco mais naquela área ou não. Uhum. Seria ótimo que a gente pudesse replicar, por exemplo, o modelo da Suécia e o modelo norte-americano, onde já existem profissionais que só fazem preparação pré-natal. E estão ganhando o seu dinheiro, estão prosperando, porque é um nicho importante de se inserir na sociedade com alto valor. Uhum. Na verdade, os dentistas têm
pavor, pânico quando uma dentista toca, uma gestante toca campainha. A maioria dos dentistas não sabe como atender, como tratar a gestante. A maioria, né? Mas tem muita gente que já passou desse momento e já trata, orienta. Inclusive, eu estava falando da campanha, a gente tem uma campanha, nós dentistas, né? Tem um grupo de dentistas específico que fez isso, somos 800 no Brasil, e tem os CFOs, os CROs, que também estão nessa campanha importantíssima, que é justamente para massificar essa informação da prevenção, que a prevenção é muito mais barata, é muito mais inteligente, muito mais saudável, se encaixa muito melhor na rotina de todo mundo. Agora, um tratamento já depois de anos sem você ir ao dentista, aí realmente vai doer no bolso, vai te tomar muito mais tempo. Por quê? Porque você deixou N problemas irem até o limite para poder tratar, quando na verdade você poderia ter ido ao dentista de 3 em 3 meses durante a vida inteira e nunca ter tido problema algum. Verdade. Que é como os países mais envolvidos pensam, né? Uhum. Assim que eles educam seus habitantes. E olha que bacana, como a criança aprende por olhar, por modelagem, por que não os pais já adquirirem esse hábito saudável, preventivo? A criança, ela já não vai ter aquela aversão à escova de dente, né? A gente vê hoje no mercado, tem milhões de escovinhas que cantam, que dançam, que tocam musiquinha, para que a criança se sinta estimulada. Ao passo que se os pais já fazem isso na frente dos bebês e das crianças, a gente subestima muito a criança, acha que ela não sabe nada, ela é super esperta. Tudo exemplo, né? Ela olha tudo, ela observa tudo, então ela vai assimilar os bons hábitos muito cedo. Eu fico pensando, gente, e mais uma vez, a minha motivação, assim, muito forte, né, da gente poder conversar sobre isso, porque a gente está falando mais uma vez de educação, né, de educação de uma forma geral. Eu penso que se, de repente, os próprios dentistas, as universidades, elas começarem a tratar mais isso, nessa ênfase mesmo, né, de um, por exemplo, pré-natal odontológico, as mamães começarem a ter mais informação sobre isso, e elas começarem a dedicar mais tempo para cuidar não só da sua saúde bucal, como da saúde bucal das crianças, desde sempre, desde o início, as crianças vão aprender mais. Quem sabe, em próximas gerações, nós tenhamos uma melhor saúde bucal, né, da nossa população aqui no Brasil. Eu acredito nesse caminho, sabe? Eu realmente acredito. Acho que é um caminho de mudança que a gente pode ter por aí, porque criança é esperta, ela aprende. Quando a gente faz campanha sobre amamentação, as mulheres começam a amamentar, elas entendem melhor. Quando a gente começa a fazer campanha sobre alimentação, as pessoas entendem a importância da alimentação. Se a gente começar a fazer uma campanha desse tipo, eu acho que a gente pode mudar, que a gente pode fazer a diferença, entendeu? Com certeza. E é por isso que a gente está conversando hoje aqui. Esse é um bom caminho, Celeste, e a gente pode até seguir um modelo da cesariana. Já houve aquele boom da cesariana e hoje a gente sabe que, se possível, o parto normal é o ideal. Assim também a gente precisa entender que a prevenção é muito mais importante do que o tratamento. Perfeito. Se puder optar por não ter doença, tanto melhor. Perfeito, perfeito. Queridas, muitíssimo obrigada pelo bom papo, né? Pelo papo que a gente pôde ter hoje aqui. Despedida de vocês, comentário final para o nosso telespectador. Começo com você. Agradeço bastante, principalmente pela oportunidade de poder passar mais informações e sobre essa campanha, que é extremamente importante, que a gente vai conseguir, sim, melhorar muito a educação e a saúde no Brasil. Isso já está acontecendo, a gente já tem esse movimento, a gente já vê nos consultórios que hoje os adolescentes, os adultos já estão com uma saúde bem diferente do que anos atrás a gente via. Uhum. Mas a gente precisa aumentar aí, aumentar, né? Aumentar na questão da gestante. Perfeito, perfeito. Agradeço a oportunidade de estar aqui conhecendo todos vocês, podendo falar um pouquinho sobre minha profissão, que eu sou apaixonada, que hoje, graças a Deus, até por conta das redes sociais, a gente está conseguindo passar um pouco mais para as pessoas informação, que eu acho que sem informação realmente a gente não pode cobrar que as pessoas tenham uma higiene adequada. Verdade. Mas com informação a gente pode. E a gente está aqui fazendo isso, passando isso informação. É isso e mesmo. Eu fico muito agradecida, muito feliz de poder fazer parte. Muito obrigada. Obrigadíssima.
Eu agradeço igualmente e eu quero fazer um apelo para você, futura mamãe. Valorize a sua saúde bucal para que o seu bebê nasça lindo, maravilhoso e seja assim o brilho da sua vida. Uhum. Tá? Muito obrigada. E possa curtir cada vez mais o sorriso tão gostoso do bebê. Não só a gargalhada, né, que vem de dentro, mas também o espelho que fica com os dentes bacaninhos e tudo. É, né? Sorriso mas muda uma vida. É o sorriso aí. É o espelho da alma. É isso aí, é Janelinha. Isso aí. E a sua, qual é? O sorriso muda a vida, é o espelho da alma. Não há nada mais alegre do que você sorrir. Sorria. Ah, eu tenho uma também. Sorria. Embora o seu sorriso seja triste, porque mais triste do que o sorriso triste é a tristeza de não saber sorrir. Termina o programa com boa música. Aline Menezes canta pra gente. Paz. Escrevia sobre mim, criava todos os meus dias. Essa